Olá pessoal, eu sou o Renan Perrotti, estamos aqui mais uma vez no canal Direito na Real e hoje eu vou trazer um vídeo, vou responder as perguntas sobre o quê? O artigo, esse daqui, ó, 6756C de 2020, que ele diz o quê? É artigo não, o decreto, desculpa. O que que diz esse decreto? Se os brasileiros entram ou não entram em Portugal a partir de 1 de julho. É verdade que os brasileiros não vão entrar em Portugal? Então, eu vou responder direitinho para vocês e já te adianto, não é verdade. Não é verdade. Os brasileiros entram sim em Portugal. E eu vou explicar para vocês e vou demonstrar através do decreto-lei, ok? Agradeço de imenso a todos vocês, aos comentários, ao carinho, né? Iniciamos uma série nova aqui no canal, que é sobre advocacia. Toda semana eu vou fazer vídeos na terça-feira sobre advocacia. Já tem uma playlist aqui, que eu anotei, dos vídeos que eu vou fazer. E vou fazer uma outra playlist também sobre a prosperidade, como a gente conseguir aumentar os nossos rendimentos. E vai sair na próxima semana, que a gente está com os projetos novos, estamos implementando algumas coisas, estamos esperando, né? Não vou contar para vocês ainda, mas já adianto. Esse cenário aqui, já vai ser muito raro vocês verem vídeo aqui. Vai ser feito um lugar bem bacana, bem legal, um cenário próprio, né? Muito legal, que está sendo preparado para vocês. Mas antes da gente ir para o decreto, para saber se vem ou não vem, vamos para a vinheta? Voltamos da vinheta, né? E aí, Renan? O brasileiro entra ou não entra na Europa? Entra ou não entra em Portugal? Já te digo que sim, o brasileiro entra sim, desde que. Nós vamos entender por quê, tá? Primeira coisa que vocês vêm me perguntar assim, os portugueses são isso. Esse pessoal que faz esses comentários, deixa eu usar uma palavra bem bonita para falar com vocês. Esses comentários infelizes, por que que eles fazem esse tipo de comentário? Vou explicar para vocês. Porque é isso que eles são, é o que eles têm dentro deles. Não dá para ninguém que é feliz, que é alegre, que é contente, falar bem de você. Então não espere isso deles, tá? Ignora. Esse tipo de gente só existe mesmo porque eles são amargurados e não conseguem ver a sua felicidade. Logo, você transmite essa luz, que eles não têm luz, luz e trevas não se bate. E acontece isso. Então a tendência é eles, que isso, que aquilo. Não é assim. A maioria dos portugueses, a maioria das pessoas felizes não enche o saco de ninguém, porque elas são felizes, ok? É simples. Renan, mas eu tô vendo tanto comentário no Facebook. É gente que não tem o que fazer e é amargurada. Não se baseie por esse tipo de gente. Sabe por quê? Porque as pessoas felizes dessa nação não ficam perdendo tempo enchendo o saco das pessoas felizes de outros lugares. Então, não se baseie por meia dúzia de pessoas infelizes, tá? Portugal não é isso. Portugal é muito mais que isso. É que as pessoas com Deus no coração, felizes, alegres, esse tipo de gente, não perde o tempo comentando besteira. Você não vê comentário de gente decente comentando besteira embaixo. Por quê? Porque elas são felizes, elas são prósperas, elas estão cuidando da vida delas e elas não têm tempo para ficar enchendo o saco dos outros. É só essa a diferença. Não é porque não tem. Se vocês pegarem os comentários, tem muita gente que comenta coisa boa. É que um ou outro, né, infeliz que comenta essas coisas dá um destaque, né? Mas não é assim. Temos mais de 10 milhões de portugueses abençoados, maravilhosos e sedentos, né, por imigrantes. Porque Portugal é um país que recebe muito imigrante e os daqui emigram para outros lugares, como sempre foi. Então não se baseie por meia dúzia. Pronto, falei. Vamos para o quê? Vamos para o decreto. O decreto é o 6756, eu vou fazer diferente, eu vou filmar a tela, só um minutinho. Então vamos lá, o decreto, o despacho, né, é o 6756 de 2020, como vocês podem ver, tá? Prorrogação das medidas restritivas de tráfego aéreo com destino a participante de Portugal e determinadas exceções. Aí tá aqui, ó, restritiva de tráfego, PPP, no contexto da situação provocada, né, pelo abençoado do vírus. Esse só aqui ele vai dizer que Portugal, os voos a partir de integra da União Europeia, beleza. Não obstante os progressos de Estado, mantém-se a necessidade de prorrogar medidas restritivas do tráfego, tá?
assim podendo ser julgado. Aí você vai lendo tudo isso daqui, que não é isso que você quer saber. Você quer saber o quê? Aqui, ó. Autorizar o tráfego aéreo com destino a partir de Portugal de todos os voos e das países que integram a União Europeia. Isso daí tá tranquilo, né? Não atinge nenhum brasileiro, a não ser que ele esteja nesses lugares. Dos países associados ao espaço Schengen, aí tá aqui a lista de países, do Reino Unido, os termos de acordo de saída da União Europeia, beleza. Aí aqui, ó. Aqui começa a ficar interessante. Autorizar o voo de origem de países com uma avaliação positiva, que seria o caso do Brasil. Atenta-se uma recomendação do Conselho de 30 de julho de 2020, respeitando as ligações aéreas diretas com Portugal e constante na linha de anexo presente do despacho, do qual faz parte integrante. Então, lá embaixo a gente vai ver, né? Sob a reserva de confirmação de reciprocidade, tá? Os países que têm esse acordo já começa por aí. Agora sim, ó. Interditar o tráfego aéreo com destino a partir de Portugal e todos os voos de para países que não integram a União Europeia ou que não sejam países associados ao espaço Schengen, executando exclusivamente as viagens essenciais. Voos com origem de país de expressão oficial portuguesa do Brasil, leia-se Brasil, porém não serão admitidos apenas os voos provenientes de e para São Paulo e de Rio de Janeiro, tá? Os voos com origem de países de expressão oficial portuguesas do Brasil serão admitidos apenas os voos provenientes de e para São Paulo e para Rio de Janeiro. Ou seja, está escrito serão, ou seja, serão admitidos, ok? Voos com origem aos Estados Unidos da América. Data presente da importante comunicação portuguesa, Aí já não é mais o nosso problema. Autorização de voos com origem a países cuja autorização sido concedida pelo despacho, com os membros do governo responsáveis, legal. Entra também aqui Angola. Vamos voltar à câmera. Ah, deixa eu olhar aqui embaixo para vocês que fica bem legal. O efeito do pedido número 3 considera-se viagens essenciais destinadas a partir do trânsito ou em entrada e saída de Portugal. Vamos, esse daqui é muito importante, ó. Para efeitos do dispositivo terceiro, considera-se viagens essenciais destinadas a permitir o trânsito ou a entrada ou a saída de Portugal a cidadãos nacionais da União Europeia, nacionais do Estado Associado ao Espaço Schengen, membros das respectivas famílias, ou seja, os reagrupamentos, né? Nacionais de países terceiros com residência legal em um, ok? Quem tem visto. Nacionais de países terceiros em viagem motivados profissionais de estudo, reunião familiar por razão de saúde ou razões humanitárias, de acordo com o princípio da reciprocidade. Vamos voltar. Ou seja, vai entrar sim brasileiro, né? Esse papinho, ah, é brasileiro, não vai entrar porque tem a gente tem um fã-clube. Tem que deixar isso claro. Fã-clube dos amargurados. Necessariamente aqueles que só dizem mal daquele lugar. Por quê? Porque eles não conseguem ver nada. Então eles têm que se espelhar em alguma coisa ruim. Tá? Toda vez que alguém vem falar alguma besteira para você da nação onde você vem, eu garanto para você que você tem muito mais motivo para defender a sua nação e explicar os motivos positivos dela do que deixar qualquer amargurado falar mal dela, ok? Quando alguém fala, ah, Brasil é o assim, vamos falar de futebol, então vamos falar de economia, vamos falar de economia, renda per capita de São Paulo equipara-se a algum local do mundo. Começa essa conversa desta forma. Ah, mas tem isso? Todo lugar tem. Mas não admita que pessoas que nunca viram, nunca viveram, nunca sentiram o cheiro da nossa nação fale besteira, ok? É o primeiro passo. Simplesmente ignore. Não bata a boca porque não vale a pena. Você não tem que gastar essa sua energia, né? Essa sua produtividade com pessoas energúmenas. Não faça isso. Ignore. Simplesmente, ó. Deixa eu falar. Fez comentário ridículo? Deixa eu fazer. Não muda nada a sua vida. Vou contar uma coisa para vocês. Brasileiro não se importa com o comentário dos outros. Pessoas inteligentes, né, de qualquer nação, não se importam com comentários ridículos. Ok? Então, passando isso. Então, vocês perceberam que o decreto-lei, ele é taxativo em dizer que entra sim, ainda mais se os voos são de São Paulo, do Rio de Janeiro. Ah, Renan, eu estou em Natal. Pega o avião, vai para um desses dois lugares. É simples. Ah, Renan, vamos falar um lugar bem legal. Ah, tem um monte de lugar legal, né? Morro de São Paulo. Quem não conhece Morro de São Paulo no Brasil não sabe o que está perdendo. Que lugar maravilhoso,
né? Sensacional a Chapada da Diamantina. São Paulo é maravilhoso, Rio de Janeiro, Niterói, Mato Grosso, Rio Grande do Sul, Minas. A Minas Gerais é sacanagem. Minas Gerais é um localzinho assim que eu vou falar para vocês. O lugar para se comer bem, para ter gente alegre, para ter gente bacana, é Minas Gerais também. Não que nos outros lugares não esteja. Mato Grosso, Pantanal. Quem não conhece o Pantanal, eu aconselho que antes de sair de casa, vá conhecer o Pantanal. Vai ver as maravilhas que tem esse Brasil afora aí, porque é sensacional e a gente não sabe divulgar o nosso produto interno. Então eu aconselho, eu solicito, eu peço. Divulgue o que tem de bom no nosso país. Não espalhe só notícia ruim, sem nem saber se a notícia é verdadeira ou não. A gente tem muita coisa linda nesse Brasil afora e só cabe a você, como a mim, divulgar o que a gente tem de bom, porque tem muita coisa boa, tá? Então, Renan, eu quero vir para Portugal, eu quero vir, né? Eu quero ir para Portugal, eu quero viajar. Como é que eu faço? Está aqui o decreto. Você pode, você deve, se é o seu sonho, não procrastine mais o seu sonho, ok? Como você vai fazer? Por estudo, reagrupamento, nacionalidade, X coisas. Sempre tem o jeito certo de você vir, porque o decreto está aqui. Sabe quem fez esse decreto? Vou contar para vocês. Foi o governo português. Com base no quê? Ó, saiu no Diário da República, 125 de 2020, tá? Só você jogar decreto. Despacho 6756C de 2020, você vai ler ele na íntegra, bem explicadinho, bem facinho de você entender. Ou seja, não acabou, não tem que procrastinar, não tem que demorar mais, tenha seu planejamento. O que que facilitou muito a vida? Você já vai vir e já vai ter a sua residência aqui, porque você vai vir com visto, ok? Ah, é muito mais caro? Não, não é muito mais caro. Não seja bobo de vir de outra forma nesse momento, primeiro que não vai entrar. E outra, a residência é a liberdade que você tem. É um documento. Assim, quem veio para cá, a gente acompanha, muita gente que vem para cá não tem o título de residência e eu sei como é difícil a vida de quem não tem. É emprego ruim, não tem a segurança social, não trabalha, às vezes não recebe porque tem gente que aproveita de você. Aí você não consegue processar porque não é igual no Brasil que você processa sem pagar o advogado, sem pagar as custas do processo. Tá? Então, assim, pensa com carinho, faz a coisa direito, se planeje, venha, venha assim, porque você vai ter uma qualidade de vida infinitamente superior ao no momento que a gente poderia ter. Ok? Ah, e não tem emprego. Não se pensa no emprego, não. Pense em empreender. Pense em chegar aqui e ser dono do seu negócio. Pense em chegar aqui e montar o que você quer e você dar emprego para os outros. É esse o pensamento. Não pense em ser empregado, não. Pensem além disso, pensem em ó, muito, pensa sempre. O piso é você chegar e ter uma sua empresinha aqui de qualquer coisa. Ah, eu vou ter o meu alojamento local, vou ter minha barbearia, vou ter meu cabeleireiro, não importa, o seu, né? E você contrate. Pensa nisso, ok? Gente, esse vídeo já foi, né, do tempo que devia ser. Agradeço imenso a colaboração de vocês. Eu quero que vocês comentem, compartilhem com seus amiguinhos, né? Espalha essa notícia para todos os amiguinhos que você tiver e puder. E comenta aqui embaixo, Renan, eu tenho um sonho de ser empreendedor em tal área. Porque às vezes a gente pode fazer um vídeo justificando essa sua área, explicando para você mais detalhes sobre isso, ok? Mas para isso, o que que a gente tem que fazer? Tem que comentar, porque eu não vou adivinhar. Não adianta falar assim, ah, o Renan não fez o vídeo que eu queria fazer sobre aquele negócio lá. Não dá, tá? Vamos nessa vibe? Então eu conto com vocês. Se você ainda não se inscreveu, aproveita agora, é a chance. Não ainda? Não vai dessa vez? Então no próximo vídeo eu sei que você vai se inscrever. Mas pelo menos curte. Se não gostou, discute, né? Discute não, não dá para discutir, né? Ou curte ou dá o dislike. Ou dá o like ou dá o dislike. E um beijo no coração. Até o próximo vídeo. Que Deus abençoe grandemente a sua vida. Não desista dos seus sonhos. E acredite. Fora da sua zona de conforto, existe um lugar sensacional te esperando para realizar esse desejo que você tem no coração. Um beijo, até o próximo.